Maria, linda donzela, trabalhador José, povo de boa mente e também de muita fé, por ser sincero e honesto, Pai Eterno escolheu para ser esposo de Maria. Maria, mãe de Deus, Maria estava vivendo tão sozinha, vivendo na boa fé, quando o véu apareceu, o anjo São Gabriel. Bendita entre as mulheres, pelo anjo foi saudada, pelo céu anunciada, e a ser mãe do Redentor. Eu falei minhas palavras, com amor no coração, pra senhora prestar licença, pra me ver. Faça o sinal da cruz, Pai, Filho e Espírito Santo, para sempre, amém, Jesus. Ao chegar em sua casa, recebi nesta hora, encontrei em minha frente, a Virgem Nossa Senhora, a Virgem Nossa Senhora, com amor no coração, pra senhora peço a licença, pra fazer a saudação. Pescando os pescadores, que pescavam naquela hora, sem ao menos esperar, encontraram Nossa Senhora. Quando viram aquela imagem, pra igreja foram depressa, e depois de alguns minutos, começou a fazer promessas. Ó Senhora Aparecida, com seu manto azul anil, ela então foi coroada, a mais querida e adorada, a padroeira do Brasil. Ó Senhora Aparecida, faça uma explicação pra todos que estão presentes, que é-me sua benção. Já fiz minha saudação, com amor.